Oi, oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo desse canal maravilhoso. Gravando para vocês já logo depois da festa da Lara. Já tô aqui, ó, já tô ainda arrumada, né? E tô falando meio baixo porque ela tá dormindo. Mas eu vou abrir os presentes com vocês, por quê? Porque estamos ansiosos. Eu vou abrir hoje, mas no final do vídeo. Eu vou pôr ela brincando com cada coisinha e vou filmar pra vocês, tá? Então, você aí que deu o presentinho pra ela, eu vou filmar, tá? Mostrando a roupinha pra ela, brinquedo, tá? Vou mostrar tudo, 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 tá? E é isso, eu vou começar a mostrar cada um dos presentes, tá bom? Tá? Vou começar aleatório aqui, ó. Ó, esse aqui é do Geraldinho, marido da minha avó, Flória, tá? Abrir aqui. Gente, vou mostrar tudinho, tá? Amanhã eu vou gravar a Lara vendo tudinho, tá? Vou deixar tudo aqui na cama e vou mostrar amanhã pra vocês. Aqui. Ai, gente, olha que lindo. Ah, não, gente. Uma roupinha de astronauta. Que fofo, olha. Olha, gente, é um tecido muito bom, ó. Malha, eu acho. Ó, tem os detalhes de rendinha, ó. Olha, gente, lindo. Que vestido lindo, lindo, lindo. Vou pôr no, aqui no cantinho, tá? Olha, gente, ele é bem. Tem bem a curvaturazinha aqui, ó. Lindo. E é isso, gente. Foi o Geraldinho que deu esse aqui, marido minha avó. Obrigada, viu, Geraldinho? Amanhã eu vou mostrar tudo pra ela, tá? Vou mostrar tudo pra ela. E vou mostrar no final do vídeo, tá? Abri o próximo, né? Vou nesse aqui. Esse aqui, da minha avó. É, da minha avó, eu acho. Olha, gente. Ah, não, gente. Olha aqui. Que lindeza, olha. Uma tiarinha, ó. Tá vendo? De princesa, ó. De strass. Ó, ela muda de cor, tá vendo? Muito, muito linda, gente. A gente aqui, no mesmo saco veio essa tiarinha, veio buchinha de cabelo, tic-tac, pirainhas, olha que fofura. Ó, aí minha avó deu esses dois aqui, tá? Olha que lindo, gente. Depois eu vou mostrar aqui nela pra vocês verem. Aí ficou, minha avó deu e o Geraldinho, tá? Que é o casal, né? Agora, vou pegar um que é aleatório. Nath, eu vou deixar ela aqui, que eu vou abrir dos três, da família junto, né? Abre esse aqui. Vixe, tá sem nome. Gente, as meninas da festa ficaram anotando pra mim, mas tá sem nome. Você aí que deu esse aqui, comente aí, tá? Ana. Ah, não, gente, olha isso. É de encaixar unicórnio Luna. Olha, gente, que fofo. Essas assim, gente, eu vou abrir só no final do vídeo, que vai ser amanhã com a Lara, tá? Vou deixar na embalagem assim pra me abrir com ela. Ó, gente, é de encaixar, tá vendo? Ó? Mas olha que lindo. Ah, não, gente, eu amo. Obrigada quem deu, viu, gente? Eu amei. E põe aí no comentário quem deu, tá? Bom, gente, tô dando pausa aqui que eu tô indo olhar a Lara, tá? Vou abrir esse aqui agora, que também tá sem nome, tá? Se foi você aí, você comente, tá? Ah, não. Ah, não, gente. Olha aqui que gracinha. Olha, gente, a galinha pintadinha, grande. Ah, não, a Lara vai amar. Olha, gente, que fofo. Você que deu comente aí, tá? Olha que lindo. Muito obrigada, tá, gente? Quem deu, amei também. Vamos pro próximo, né? Porque senão o vídeo fica muito grande. Esse aqui,
Ah, esse aqui foi a Jennifer, gente. Muita pena. Não, pena assim, né? Porque ela não pôde ir na festa, mas olha, ela não deixou de mandar presente, gente. Então, gente, aí eu vou abrir o presentinho que ela deixou. Que ela mandou minha mãe trazer, na verdade, ó. Veio com um brilhetinho, ó. Amanhã eu vou dar a Lara. Ela gosta, né? Não pode nem ver. Ah, não, gente, olha que fofinho. Ui! Ah, não, gente, olha. Pote de papinha. Que lindo, olha, gente. Que lindo. Olha, dela comer aqui e vem com a colherzinha. Que lindo. E olha, a Lara também vai amar, que ela ama tudo que tem patinho. Olha, um patinho de encaixar as rosquinhas, né? Muito fofo, ó. Gente, muito fofo. Jennifer, eu amei, tá? Obrigada, Deus te abençoe. Senti muito a sua falta, né? Mas fica pra próxima. E fica aí, tá? Até o final do vídeo que eu vou mostrar a Larinha vendo. Ó, vamos lá. Esse aqui. Ah, esse aqui foi a minha madrinha, Rosa, que inclusive também deixou presente pra mim, que meu aniversário já é no final do mês. Ela já deixou meu presente também, né? Mas não vou mostrar pra vocês. Ó, minha madrinha Rosa. Ó, olha uma colônia da mamãe bebê. Que delícia. Olha, gente, que fofinha. Olha, gente, que fofinha. Muito, muito linda, olha. Obrigado, viu, madrinha? Deus te abençoe. Agora vamos pro próximo. Vou abrir esse aqui. Aqui, ó. Esse aqui. O João, da Nath. E... Nath, do meu irmão. É, gente. João, vou abrir do João e da Nath, que são os priminhos da Lara, tá? Olha, uma escova de cabelo. Olha, uma escova de cabelo dessa aqui. O João deu essa, né? O João, muito obrigada, João. Deus te abençoe. Essa aqui é a Nath. Bom, gente, esse aqui foi o da Nath. Olha que lindo esse porta-retrato de sereia. Inclusive, tava precisando pra pôr no quartinho da Lara. Olha que lindo. Eu amei, viu, Nath? Muito obrigada. Eu amei mesmo. E vou mostrar a Larinha amanhã, tá? Agora, vou abrir esse aqui, que é do meu padrinho, Zé. Olha uma roupinha. Ó. Deixa eu ver primeiro. Olha uma blusinha, que fofa. Ó. Uma blusinha. Com um shortinho, ó. Que linda. Muito lindo, padrinho. Amei. Deus te abençoe também. Obrigado por ter ido. Vamos pro próximo. Aqui do Tylon, meu irmão, tá, gente? Meu irmão menor, pra quem não sabe, eu tenho um irmão de 6 anos. Ui. Ah, não. Olha isso, gente, esse chinelinho, que tuquinho. E serve nela agora. Olha que gracinha. Gente, serve nela agora já. Ele é número 17. Olha que lindo. Eu amei, Tylon. Obrigada, viu? Vamos, esse aqui. Ah, esse aqui foi o casal de amigos nosso. O Matheus, a Manu e a Karine. Ó.
Mundo Novo. Ui. Ó, roupinha. Olha, gente, um vestidinho de araras. Olha que linda. Ó. Olha que linda que a Lara vai ficar. Obrigada, Matheus, Karine e Manu, tá? Obrigada por terem ido também. Isso aqui. Não tô entendendo esse nome aqui. Rose. Ah, da Rose e do Elvis. Ai, gente, que fofo. Ó, o brilhinho também, vou guardar pra Lara. Veio mensagenzinhas, adesivo, olha que fofo. Ó. Ai, gente, um vestidinho de dinossauro, olha isso. Olha que fofa a estampa, ó. Olha, gente, que lindo. Eu amei, Rose, Elvis. E o cheiro. Muito obrigada, viu, gente? Esse aqui foi do Heitor. Heitor da Lorena. Olha aqui, gente, saco inteiro de buchinhas. Muito, muito útil. Gostei muito e vou usar muito, tá? Tava até pensando em comprar dessas. Muito obrigada, viu, Heitor? Próximo. Esse aqui é da Sirlene. Lá de Itaúna também, que infelizmente não pôde vir. Ah, não, gente. Olha que lindo. Um pianinho pra Lara tocar, tá vendo? Olha, ela vai bater com as bolinhas aqui, né? Olha que lindo. Mini piano. Ó, tá vendo? Ele é assim, ó. Gente, muito lindo também. Obrigada, viu, Silene? Eu amei, tá? Você e a Maria, seu marido aí. Tá? Muito obrigada. Olá, Natura, a Stephanie e o Diogo. Cadê? Tá agarrado aqui. Olha, shampoo da mamãe bebê. Ó, a Lara vai ficar cheirosa. Olha, gente, ó, tava precisando muito comprar um desse, inclusive, muito bom, ó. Amei, viu, Stephanie e Diogo, obrigado, obrigado por terem ido também, tá? Eu amei, tá? Eu sou o que mais amei, né? Shampoo, produtinhos, eu amo. Gente, aqui hoje eu vou mostrar as fraldas, ó. Aqui, gente, ó, vou pegar as fraldas, tá? Essa aqui foi a minha mãe que deu. Aqui, ó, tá escrito Vovó Letícia. Então, gente, a minha mãe deu essa fralda. Deu o vestido do aniversário da Lara. Não repare, tá o laço, tá aqui. Deu o vestido do aniversário da Lara. É, deu a sandália que ela usou no aniversário. Deu o brinco que ela usou no aniversário. Deu a minha maquiagem e o meu cabelo, tá? Então, obrigada, mãe, você sempre me salvando, tá? Muito obrigada, te amo, tá bom? Ui, caindo ali, gente. Ó, e é isso, tá, gente? Minha mãe sempre me ajuda, sempre... tem muito mais coisa que ela deu, tá? Tira o que ela comprou da festa, né? Então, né, sabe, mãe é mãe, né, gente? E é isso, mãe, muito obrigada, né? Aqui, ó, a Josi e o Thiele, ó, deram esse pacote de fralda também.
com 34 unidades, ó. A Josi e Tiele, tá? Que são pai e mãe da Nath e do João, como teve presentinho já, tá bom? É isso, Josi e Tiele, muito obrigado também. Vocês sempre estão fazendo parte, né? São muito apegados a nós aqui. Sempre fazendo muito parte, né, de tudo. E é isso, muito obrigado por ter participado, por ter ajudado, né, aqui em casa. E é isso, tá? Muito obrigada. Aqui tem mais uma fralda. Ó, mais uma fralda. Ó, que beleza. Essa aqui também foi o Geraldinho que deu. Geraldinho da minha avó Flória. Vou virar pra cá, gente. Da minha avó Flória. E também, vou pôr aqui da Josi. E também esse aqui, eu sei que é minha avó. Ó. E também, a minha avó também deu esse pacotão de fraldas também. Além dos arquinhos, o Geraldinho deu vestidinho, eles também deram fraldas, que é muito importante. Então, gente, muito obrigada. Vocês sabem também que eu amo vocês, tá? E é isso, vocês sabem que eu amo, né? Amo ganhar fralda, né? Sou suspeita pra falar, né? Mas é isso, vamos lá pro próximo. Próximo, vamos abrir esse aqui. Esse aqui é o da Dai, gente. A Dai também é uma pessoa que me olhou quando eu era criancinha ainda. Ela, a mãe dela, né? O pai dela me olhava. E a gente criou um amor, né, ali desde sempre, que ela morava perto de onde eu morava. Mas eram tipo minhas babás, né? E desde então sempre fez parte da minha vida. E queria muito que tivesse vindo, sim, mas logo hoje, que é domingo, né, ela voltou a trabalhar. Mas ela não deixou de estar mandando presente e eu nem sabia, tá? Desse presente. Tá? Vou abrir aqui e já agradeço você, Dai. Ah, não, gente. Ai, meu Deus, a caixa tá abrindo aqui, gente, porque tá molhada aqui. Ah, não, gente, que gracinha. Olha, o boneco é enorme. Ó, a Lara vai amar também, que ela tá nessa fase de neném, neném. Olha, que linda. Primeira boneca que a Lara ganha. Assim, tem que ela ganhou, mas, tipo assim, pra ela mesmo foi a primeira. E é isso, Dai, muito obrigada também, tá? Queria muito se tivesse vindo, mas como não teve como, né? Te mando meu carinho daqui. E muito obrigada, tá? Agora eu vou abrir esse aqui. Esse aqui, não sei nome. Esse aqui foi a minha avó Celeste que deu, mãe do meu pai, tá? Gente, olha o tamanho desse palhaço. Gente, a Lara vai amar isso. Olha aqui, gente. Joga a bolinha e ela vai descendo, tá vendo? Gente, a Lara vai amar. Olha. E é isso, vó. Muito obrigada, tá? A Lara vai amar. Vou mostrar ela brincando depois no final. E muito obrigado, obrigado por ter ido também. Amo vocês, tá bom? Vou abrir esse aqui agora, grande. Esse aqui foi do meu pai, tá? Tá escrito aqui, vovô lindo. Vovô lindo. Vou abrir. Ah, não, gente, olha isso. Eu sempre quis dar uma dessa pra Lara. Gente, olha isso aqui, que fofura. Gente, eu acho muito fofo. Olha aqui que tuquinho. Dá pra andar agora.
Olha, gente, que linda. É aquelas totoquinhas, né? Que elas são pequenas mesmo, ó. Bem fofa. Olha, gente, que lindeza. Ó. Aí ela vem com o suporte pra empurrar, tá? E é isso. Obrigado, pai. Lindomar, obrigado. Obrigado por ter ido aí no aniversário, né? Voltando a conversar agora, né? Mas faz parte, né? Deus quis assim, né? Mas tá bom, vai dar tempo de aproveitar muita Lara ainda. Agora eu vou abrir o último presente aqui, ó. O último presente. O último presente foi a minha cunhada Duda que deu. Vou abrir só pra vocês verem, mas eu já sei o que é também. Gente, é aqueles tapete, tá? Aqueles tapetes que são térmicos. Olha que lindo. Ó, vou mostrar pra vocês, mas eu ainda não vi também, tá? Olha, gente, ele é enorme e é lindo. Ó. Tá vendo, ó? Ele é lindo. Agora sim, ela tem... vai ficar no chão. E é isso, gente. Eu finalizo esse vídeo, tá? Creio que... ah, tá. Vou mostrar um último presente. Gente, não poderia deixar de trazer esse presente aqui, né? Que, ó, um Velotrol, ó. E adivinha de quem? Da dona Lucimar, tá? Que deu esse Velotrol pra Lara. É a mãe do meu sogro, tá? Pra quem não sabe. E ela deu esse Velotrol lindo pra Lara também. Ela não conseguiu... e no aniversário também, por motivo de saúde. Mas não deixou de dar o presente, né? E eu tenho que mostrar pra vocês, né? Ó, que lindo também, gente. Ele também tem um suporte pra empurrar. E é isso, ó. Muito lindo. Obrigado, tá, Dom Osmar? Que Deus te abençoe. Te dê muita saúde, muitos anos com a gente. E é isso, né, gente? Não poderia deixar de mostrar. Jamais. E é isso, gente, o vídeo foi esse, os brinquedos foram esses, tá? Brinquedos, roupas, né? Os presentes foram esses, a festa foi uma maravilha, tá? Depois, vou postar, não sei se vou postar antes ou depois esse vídeo da festa, tá? Mas agradeço cada um que foi, tá? Você que foi convidado que não pôde ir, tá? Que eu espero vocês na próxima. Gente, é isso, a bateria do meu celular... ó, bateria, memória do meu celular escutou. Deu um pausa aí. E eu voltei só pra agradecer, tá? Cada um que foi, quem não foi, esperamos pra próxima, tá bom? Você que não veio, deixou, fez questão de deixar seu parabéns, seu presente, que seja, muito obrigada, tá? E é isso, eu volto amanhã mostrando a reação da Lara pra vocês com cada um, tá? E é isso, gente, até amanhã. Bom, pessoal, ó, já tô com a Lara aqui... né, filha? Já tô com ela aqui. Vou colocar o tapete dela aqui no chão. E vou... o tapete, vou mostrar o tapete, né? E vou abrir os presentes com ela, tá bom? Olha, filha! Olha aqui! Larinha! Olha aqui que a tia Duda deu! Olha! Um tapete pra você brincar! Vamos sentar nele? Deixa a mamãe arredar pra você. Aí eu ponho ele aqui, tá bom? Ó, o pessoal vê que você amou seu tapete. Vamos ver colocar aqui no chão, tá bom? Calma, vou deixar você vir nele. Gente, ele é enorme. Não vai caber, não. Esse cantinho que eu pensei. Mas tá bom.
Dá pra gente abrir os brinquedinhos dela, tranquilo. Ó. Se eu dobro aqui. Sai mesmo, sai mesmo. Ó, oh, gente, coloquei o tapetinho. Vou pôr a Lara aqui. Vem aqui, ó. Ai, seu tapete! Olha o seu tapete! Vou buscar seus presentes, tá bom? Ó. Oh. Ó, oh, os seus presentes, tá bom? Ó. Oh. Ó, oh, mamãe vai te mostrar. Quer ver? Ó, figura. Ó, gente, tá dando pra vocês ver. Aqui, Larinha. Você quer ver esse aqui primeiro? Ó. Esse, gente, tava sem nome, né? Então, vocês comentem aí quem deu esse aqui, tá? Ó. Olha, Lara. Olha. Um unicórnio. Olha que lindo! Ó, aqui ó, tem pecinha nele, ó. Olha! Olha que lindo! Você adorou! Gostou, hein? Você gostou do unicórnio de pecinha? Olha! Caiu as pecinhas? Ó! Cheio de pecinha, tá vendo? Vamos ver o próximo? Ó, olha esse aqui, ó. Ó, esse aqui foi a tia Silene que deu, ó. É, você gostou desse? Vamos abrir esse aqui pra gente ver? Vamos? Você vai gostar desse também, que faz barulhinho, ó. Ai, gente, tô tentando abrir mais rápido aqui, mas tá difícil. Com esse aqui, tá bom? Olha aqui. Você quer esse? Olha esse aqui, que lindo, tá bom? Depois você brinca com esse, tá bom? Te dou. Olha. Ó. Olha, que lindo. Você que gosta de bater. Faz assim, ó. Faz. Na boca, não! Assim, ó. Faz. Faz assim, ó. Vamos fazer. Ó, com a mamãe, ó. Que lindo! É. Toma, segura. Ó, vamos pro próximo. Ó, esse aqui foi a Dai que deu o neném. Tira esse lacre. Olha aqui. O que que é isso? Uma neném. Olha uma neném. Você gostou? Dá beijo. Ah, gostou, gente, da bonequinha. Aqui, faz carinho, neném. Faz. Vai pra lá, Mel. Vai. Bom, pessoal, já busquei mais brinquedinhos aqui pra ela. Aqui, filha, ó, vamos ver mais, tá bom? Seus presentes. Sua festa, ó. Olha aqui, que linda. Quem deu esse aqui? A vovó. Olha que linda. Ó, vamos pôr. Deixa eu ver, Lara. Que linda! Vamos tirar aqui pra você usar ela. Vamos. Você ficar igual uma princesa. Deixa a mamãe ver. Lara. Olha lá pro pessoal. Depois você pega esse. Olha lá. Olha lá o neném. Olha que linda! De princesa. Ó, oh, calma mais.
Olha, que a vovó deu também. Esse aqui eu não vou abrir, que eu vou guardar. Guardar, né, pra usar nela. Olha que lindo. Larinha, olha. A falta de atenção da criança. Olha que a vovó deu. Que lindo! Que lindo! Ó, vamos abrir esse e a tia Jenny perdeu, tá bom? Olha esse, filha, de você, papa! Olha! Você adora colherzinha! Gostou de balançar esse? Ó, olha aqui! Uma colherzinha pra neném, pra papá. Gente, vou pôr vocês aí de cima que vocês conseguem ver ela mais, tá? Porque eu vocês não tem que ver, não. Aí vocês conseguem ver ela mexendo mais nas coisinhas aqui. Você gostou da vasilhinha de papá? Ó, é o neném, vai pegar o neném. Olha aqui, Lara, que você ganhou. Olha, uma galinha. É galinha cocó. Que linda. Uma. Que linda galinha. Ó, vamos guardar esse aqui pra você, pra mamãe lavar, pra você papar nele, tá bom? Tia Jennifer deu outro, a mamãe tem que achar. Olha esse que a vovó Celeste deu, eu acho. Olha lá, você vai amar esse também. Olha. Esse vai gostar. Olha, Lara, esse. Olha. Ó. Mamãe vai te dar a bolinha, então, bolinha. Ó. Olha aqui, você joga a bolinha assim, ó. Ó. Ó, você vai jogar a bolinha assim, ó. Joga a bolinha assim, ó. Ó. Que lindo! Nossa, Deus! Você gostou? Gostou, filha? Que lindo, olha! É seu, é! Segura aí, porque a mamãe vai buscar mais. Gente, voltei, vou mostrar o restante dos presentes pra ela. Larinha, olha aqui que a tia Rose deu. Lara, deixa eu esconder, né, gente, porque senão... Ó, olha que a tia Rose deu pro neném. Olha, do dinossauro, você gostou? Que linda! Que? Isso! Olha, Larinha... Lara, olha, o Geraldinho deu, você, olha que fofinha, que linda, mamãe, olha aqui que você gosta, buchinha, olha que o Heitor te deu, foi, ó, que a vovó Flora deu, ó, Larinha, olha que chinelinho lindo. Já cabe em você, quer ver? Vamos pôr o chinelinho no neném? Pra gente experimentar. Ah, não! Olha, gente, gracinha, serviu certinho. Que lindo! Depois a mamãe põe em você. Que lindo! Ó, o que mais que o neném ganhou? Olha, a Katia e Stephanie deu também um shampoo pra lavar o cabelo. Viu que linda? Ó, o que mais que o neném ganhou? Vamos ver. Olha, um perfume! Cheiroso, quer ver? Ó. Olha, que cheiroso, mãe. É, você tá gostando? Você ganhou muitos presentes. Olha o que que a priminha Nath deu, olha.
Lara, olha aqui. Olha aqui que a priminha deu. Daqui, depois a mamãe te dá, tá bom? Olha aqui. Que lindo, um porta-retrato. Ah, não. Que lindo. Gente, vou mostrar rápido que tá passando. Minha memória tá cheia. Olha. Olha aqui, Lara, que o Matheus deu você. Que linda. Obrigada, viu, gente? Todo mundo que deu aí. Aqui, Lara. Que a tia Jennifer mandou, olha. Junto com o porta-papinhas, ó. Olha aqui. Que você ama, patinho. Olha aqui, você não olhou, por isso que você ainda não... Ó. Viu? Você ama patinho, né? Depois a mamãe organizar, eu vou pôr tudo aqui pra você, tá bom? Ó, e por último não, né, gente? Assim, dos pequenos, ó. Foi a roupinha que meu Dinho Zé deu. E mais o shortinho. Olha, mais uma roupinha pro neném ficar linda. E, gente, ó, a fralda que a minha mãe deu, ela ama o pacote de fralda, né? Se for pra brincar, eu falo assim, eu amo, mas ela ama porque ela fica brincando com os pacotes. Minha avó, o Geraldinho e a Josi, isso, tá? E foram as fraldas. E, gente, aqui, Lara, olha aqui. Olha que você ganhou. Você quer? Olha, olha que você ganhou. Olha que legal! Você quer sentar aqui? Senta! Senta aqui, a peninha. Olha, gente! Ai, que gracinha! Olha, gente! Eu achei fofinho, ó. Gente, muito obrigada. Meu pai que deu. Ah, mas tô achando muito engraçado. Porque ela é bem pequenininha, gente. Aí ficou muito engraçado. E o Vilotrol também, gente, ó. Depois eu vou mostrar ela. Ai, gente, não tá dando pra pegar o Vilotrol aqui, não. Mas vocês viram, né, anterior aí. Aí depois, no, é, agora eu vou pôr ela andando em tudo agora, tá bom? E é isso, gente, foi isso, tá? Os presentes da Lara. Já, já eu volto pra finalizar com vocês. Oi, Lara! Oi, Lara, você gostou da sua totoquinha? Que linda! Ai, gente, ficou muito engraçado. Oi, Pitu, você tá brincando com tudo, tá? Que lindo, hein, seus brinquedos. Princesinha. Princesinha. Que linda. Você gostou desse pato? Você gostou desse pato? Ele é lindo. É? Foi a tia Jennifer que deu. Oi. Você amou? Aqui o patinho. Aqui. Você quer a Cocô? Quer? Você quer ela? Toma, então senta pra você brincar com ela. Senta. Senta. Isso. Toma sua Cocô, filha. Que linda sua galinha pintadinha. Você vai morder ela tudo, né? É isso, pessoal. Obrigada por ter assistido até aqui. E até o próximo vídeo. Tchau!